importante, porque isso ajuda vocês a fazerem perguntas para o acadêmico que arma para a ferramenta. Mas aqui basicamente está dizendo o seguinte, que não somente a diabetes tem um efeito direto, né, uma causa-efeito, né, não é somente correlação, é uma causa-efeito, ela também afeta o estilo de vida, né, o que afeta a diabetes também. Então, nesse caso, é um efeito duplo. Né, lembrando que esses comentários você pode colocar, por exemplo, você poderia colocar esses comentários aqui, ó, você pode fazer assim, ó, né, e nesse comentário que eu fiz aqui, ó, se você quiser, por exemplo, fazer aqui, ó, se você quiser fazer rascunho, você pode fazer aperta de novo o botãozinho, a orelhinha, normal, por exemplo, a orelhinha, meu. Lembrando que você procurar qual que é o que vocês usam aí, mas pode apertar a orelhinha, por exemplo. Isso mostra que a diabetes ela tem um efeito duplo. De um lado, ela tem um efeito de realmente causar a diabetes. Mas, resumindo, eu estou um pouco desconcentrado porque eu estou gravando, mas eu talvez muito essa ferramenta aqui. Então, eu sugiro que vocês usem ela para vocês gravarem e voltem. E o que eu faço depois? Eu tenho feito da seguinte forma. Eu pego esse brainstorm e jogo também no chat GPT, porque eu crio um texto com ele, eu já fiz várias vezes. Então, você pode falar, né, usando essa ferramenta da Microsoft, e depois você vai e pega esse brainstorm, que costuma ser uma bagunça, cheio de erros, né, e joga lá e isso não funciona bem. Né? É bom você ler antes de você fazer isso. Mas aqui está dizendo o seguinte, que existe uma relação, tá vendo?